Meu Deus, vários vilões roubaram todos os veículos da Patrulha Canina. E agora a missão do Ryder é tentar recuperar todos esses veículos e escondê-los em um local secreto. Será que o Ryder vai conseguir fazer essa façanha no vídeo de hoje? Fica até o final, já vai deixando o seu joinha pra ele conseguir. E agora bora pro vídeo. Eita, Preula! Olha ali! Galera, parece que o Haroldo roubou o carro da Patrulha Canina do Ryder, o quadriciclo! Ah, Haroldo! Eu vou ter que tentar espioná-lo para tentar pegar o meu carro. Olha, o meu quadriciclo está novinho! Agora eu vou terminar de arrumar esse quadriciclo. Aqui, vou colocar um dispositivo secreto e o Ryder nunca vai encontrá-lo. Galera, o Ryder tá indo quietinho pra tentar recuperar o quadriciclo dele. Vamos ver se ele vai conseguir pegar o quadriciclo do Haroldo. Aqui, pelo menos o Haroldo... Ai, cuidado, cuidado, cuidado. Será que o Haroldo vai subir em cima do quadriciclo? Ai, tomara que não. Galera, tomara que... Olha só, super bomba. Não, Ryder! Ryder, devolve! Galera, olha isso! O Ryder acabou de roubar o seu quadriciclo do Haroldo e agora ele vai esconder o quadriciclo em lugares secretos e ele vai fazer isso com to... Uou, o Haroldo tá atrás! Ai, corre, Ryder! Ai, caraca! Cabecinha! Haroldo, você não vai pegar os meus veículos, seu marginalzinho! Ai, sai da frente. Toma! Esse veículo é meu! Ai, não, toma. Ai, caramba! Galera! Parece que o Ryder conseguiu, pessoal, e agora ele vai esconder o veículo dele no lugar secreto, que no caso é esse posto aqui. Tá, legal. Bom, aqui no posto tem um lugar secreto que é lá em cima, no segundo andar. E é aqui mesmo que eu vou guardar todos os veículos da Patrulha Canina que eu conseguir recuperar. Aqui estamos chegando, legal, tá? Eu acho que aqui é um bom esconderijo na vaga de deficiente. Galera, isso é um pouco errado, né? Olha ali, quem tá ali? Pessoal, o que que a Sky tá fazendo com o veículo do Rubble? Eu acho que essa não é a Sky do bem, é a Sky.x. Exatamente, ela deve ter roubado esse veículo do seu amiguinho Rubble. E agora o Ryder vai ter que recuperar e guardar esse veículo em um local secreto. Ai, quer saber? Eu vou tentar recuperar esse veículo. Vamos quietinho, Ryder espionando. Aqui. Hã? Ela fala. Olha lá. Tá. Calma aí, ai meu Deus. Aqui, vai quietinho, vai quietinho. Cadê bolinha? Aqui. Cadê bolinha? Ai, meu celular, calma. Bota no modo silencioso, bota no modo. Ai, não, não, mãe, para de mandar mensagem. Oi, Sky. E aí, Sky, como é que você tá? Tudo bem? Hã? Sky, não, não. Sky, eu vou pegar veículo. Não, Sky, desculpa. Desculpa, Sky. Entra, Ryder, entra. Ai, Ryder, vai, entrou. Bora, bora fugir, bora fugir. Ai, tchau, Sky. É, pessoal, eu acho que o Ryder vai ter que trocar a localização dos esconderijos secretos, né? Porque ele iria guardar os veículos ali. Bom, agora ele vai ter que guardar em outro lugar. Então bora fazer essas viagens e vamos ver aonde que ele vai guardar esse veículo. Porque eu não tenho... Quero dizer, parece que ele tá indo pra aquele lugar que a gente já conhece, que é o esgoto. Yes! Vou guardar os veículos todos nesse lugar secreto. Esse lugar secreto é o melhor da cidade. Bem aqui. Uou! Legal! Ótimo, agora eu vou voltar lá pra pegar o meu quadriciclo, porque senão a Sky vai roubar ele pra ela. Bom, beleza, já trouxe o quadriciclo e o carro do Rubble. Agora a gente tem que ir atrás do helicóptero da Sky. Quem será que roubou o helicóptero da Sky, hein? É super bom sabotar o helicóptero da Sky quando ela for sobrevoar. Vai explodir tudo. É super bom. Droga, esse lesado desse azul babão tá sabotando. Ai, caramba. Cuidado, Ryder. Galera, o Ryder vai lá pra tentar recuperar o helicóptero. Tomara que ele não sofra um acidente. Ai, meu Deus, tô tão preocupado. Velho, quer saber? Eu não quero nem ver. Eu vou até tampar meus olhos e sair daqui.
só para não ver o Ryder se ferrando. Tchau! Ah, legal! Já cheguei aqui e agora é só eu pegar o helicóptero da Sky pra guardar no meu lugar secreto. Esse ah, papel, Brando. Ihá, sabotado. O que será que o Azul Babão fez ali, hein? Não faço ideia, ele devia estar colocando óleo na correia. Bom, mas agora eu vou ter que batalhar com ele. Azul Babão xixi aqui. Vou pegar aqui um taco de beisebol e eu vou dar um basta nesse super vilão do Rainbow Friends. Aí, Azul Babão! Azul Babão, deu volta aqui. Volta, quero ver entrar. Yeah! Não! Ryder, não, Ryder! Cuidado, amigão! Azul Babão, não! Ai, peraí! Que barulho estranho é esse? Que barulho de helicóptero quebrando! Ai, caraca! Não, Mayday! Calma! Uou! Olha onde eu vim parar! Não! O helicóptero tá muito ruim! Não, droga! Droga, o que eu vou fazer? Como é que eu vou? Pula, Ryder, pula! Vim parar aqui. Cadê o helicóptero da Sky agora? Hã? Tá ali! Eita, preula! É, galera, o helicóptero da Sky é melhor a gente deixar de lado, né? Não deu pra ele esconder em um local secreto. Ah, é você, Spider-Man, que tá com o barco do Zuma, né? Quer saber? Ele tá dormindo ali em cima. Eu vou chegar de fininho e eu vou entrar dentro desse barco. Eita, galera! Valeu, Homem-Aranha! Não! Ai, não, Ryder! Ai, Homem-Aranha, melhor você sair daqui! Ai, não! Tchau, peraí! Ele tá vindo atrás da gente! Ele tirou um barco do... Ai, caramba! Corre, Ryder! Volta, Ryder! Galera, o problema é que esse barco do Zuma é muito devagar, olha isso! Vai, corre, que perseguição incrível! Ele tá atirando! Corre! Uou. Volta, Ryder! Nossa, ele tá atirando em mim, não faça isso! Esse barco volta. Fura! Ai, ele droga. Fura, você vai ver o que vai furar o seu nariz! Não, fim da linha, você não vai fazer isso! Feliz! Vou meter a fuga agora! Yes! Agora, beleza, galera! Parece que o Ryder conseguiu pegar vários veículos da Patrulha Canina e guardá-los agora em um local secreto. Bora no lugar secreto pra ver como é que ficou essa coleção de veículos secretos. Nossa, eu falei secreto umas 10 mil vezes nessa bosta. Olha só a nossa coleção de veículos secretos. Galera, eu espero que vocês tenham curtido. Infelizmente, o helicóptero da Sky explodiu. Mas enfim, valeu, até a próxima aventura da Patrulha Canina e tchau!